galerinha! Tudo bom? Hoje eu vou mostrar minhas slimes. Então vamos lá. Vou começar por aqui. Ó. Essa faz assim. Faz assim, só que não faz bolha. Vamos pra outra. Ai. Essa daqui, ela não estica tanto. E não faz, eu acho. Não faz. Então, já que não faz isso aqui. Vamos pra outra, então. Essa faz, ó. Deixa eu ver se ela faz. Essa é cor de vinho. Tá? Agora eu pego. Essa aqui faz. Estica. Melhor de todas. Essa aqui faz muita coisa. Só que ela não faz bolha. É muito pesada. Ficou prateada. Deixa eu tentar fazer esse central que ela faz. Então, já acabou esse slime. Agora vocês vão ficar separados. Então, já acabou. Então, tchau, gente. Um beijo pra todo mundo.